todas as coisas, e xamãs a cientistas. Além do Big Bang, a tinta ainda está unida no papel. Então algo aconteceu. De repente houve uma grande explosão. Big Bang não foi criado do dia para a noite. Por onde começamos? Vamos começar do início. Vamos começar com uma grande explosão. Hey!
Right, right, yeah, yeah.